A população católica do município de Palmerim, no vizinho estado do Ceará, comemorou na noite do último sábado a inauguração da Torre da Capela Nossa Senhora da Conceição, localizada no distrito de Felizardo Vieira. Uma grande festa em praça pública marcou a inauguração e atraiu um grande público. Autoridades da igreja, políticos e empresários marcaram presença no evento. Ao longo dos anos, a capela Nossa Senhora da Conceição foi sendo ampliada e reformada, graças a campanhas promovidas pelos próprios fiéis. No entanto, a igreja estava enfrentando dificuldades para instalar a torre, um desejo antigo da população. Mas nos últimos 5 anos, a paróquia recebeu doações de fiéis locais e de conterrâneos que moram em outras cidades e estados, como o empresário João Rolim, que hoje vive no estado do Maranhão, mas foi o principal responsável pela construção da torre e ainda promoveu a festa de inauguração. Era um compromisso já que eu tinha aqui de fazer essa, de mandar construir essa torre, até porque o Zezé Dias, que era um patrono aqui do município, havia prometido. E ele morreu, mas nós ficamos na obrigação de fazer. E hoje foi entregue à comunidade, o pessoal ficaram muito contente. Então faz parte, eu acho que a gente, eu estou lá no Maranhão, mas sempre nunca abandonei minha terra, porque aqui é onde eu nasci, onde tem meus familiares, e sempre estou encostando por aqui para ver essa gente tão boa. 2 vezes por mês eu venho aqui, uma vez ou a vez 90 dias, mas eu gosto dessa terra, porque aqui é onde eu tenho meus familiares, a minha raiz. A Torre da Capela começou a ser construída em fevereiro deste ano, data que marcou 2 anos do sepultamento de Zezé Dias, aclamado pela população como o principal idealizador da construção da torre e militante da causa ao lado do empresário João Rolim. Nós estamos vivendo um momento ímpar aqui no Distrito Felizardo, uma torre que há muito tempo foi sonhada já pelos nossos antepassados. É uma história que se conta desde 1874. Então, culminamos hoje com a inauguração desta grande obra, uma obra que também foi sonhada por meu pai. Ele tinha muita vontade de construí-la, infelizmente o destino não permitiu. E antes dele falecer, ele pediu a Tijão que o fizesse. E Tijão abraçou também este grande presente que hoje ele está entregando à nossa comunidade. Está se preocupando também, além do social, além da política também, com a parte religiosa dessa comunidade. Exatamente, a parte religiosa, a parte social, tudo isso faz parte da nossa vida. Nós estamos inseridos num processo que, se não caminharmos dessa forma, a gente nunca chega a lugar nenhum. E então vamos abraçando cada coisa a seu tempo e no seu momento. É um grande empreendimento e, como a gente disse há pouco na missa, é uma expressão de arte que nos ajuda a nos elevarmos a Deus em oração, em espiritualidade, não é? O templo é uma arte e com tudo que o rodeia, que faz, digamos assim, a auréola da beleza do templo, nos faz lembrar que Deus também ama a arte, ama a beleza, e através da beleza e da arte a gente louva e engrandece a Deus. A torre tem essa função de uma imponência do templo. É como se nos convidasse a nos elevarmos a Deus a partir da nossa interioridade em louvor, em arte e em beleza. Então é um grande presente, foi uma grande dádiva desse amigo, seu João Rolim, seu João Rolim e Dona Cosma, que era uma dívida com a comunidade, sobretudo com seus Zezé Dias, e que ele cumpriu de fato. Um momento de um grande evento, vamos dizer assim, um milagre de uma boa vontade de um ser humano muito carinhoso, caridoso com a sua terra natal, seu João Rolim, que veio aqui fazer essa benfeitoria na Capela Nossa Senhora da Conceição aqui no distrito de Felizardo. Isso é uma alegria para a nossa comunidade inteira. Por quê? Porque realmente o Brasil, a nossa cidade, o nosso distrito, ele é católico. E vem todos aqui parabenizar essa benfeitoria que o Sr. João fez na nossa Capela Nossa Senhora da Conceição do distrito de Felizardo. Além da festa com a banda Big Boy Jovem Guarda, o evento teve ainda uma missa para celebrar e abençoar o monumento religioso. Graça e pão a cada um. 1, 2, 5, 4.